Graça e paz, bom dia. Aqui é o pastor Marcelo Teófilo em mais um Som de Graça. As misericórdias do Senhor se renovaram. Aproveite o presente de Deus, chamado oportunidade. Hoje vamos pensar sobre o pródigo dentro da casa do Pai do céu. Não se alegra com a liberdade, pois se sente como um escravo. O filho mais velho encheu-se de ira e não quis entrar. Então seu pai saiu e insistiu com ele. Mas ele respondeu ao seu pai: Olha, todos esses anos tenho trabalhado como escravo ao teu serviço e nunca desobedeci às tuas ordens, mas tu nunca me deste nenhum cabrito para eu festejar com os meus amigos. Mas agora, quando volta para casa esse teu filho, que esbanjou os teus bens com as prostitutas, matas o novilho gordo para ele. Disse Jesus em Lucas 15, 28, 30. Na parábola do filho pródigo, o filho mais velho vive como se fosse escravo. Há muita gente que se sente escravizada por Deus. O problema não está em Deus, e sim no modo como essas pessoas o enxergam. É muito perigoso confundir Deus com uma imagem que temos a respeito dele. Como enxergamos Deus depende de nossa experiência de vida, de nosso contexto religioso e das coisas que nos foram ensinadas a respeito dele. Ele pode ser visto tanto como um pai amoroso quanto como um tirano exigente e cruel. Pode ser um pai castrador, que conspira contra a vida e tem raiva de todo tipo de prazer, ou pode ser uma fonte de alegria, satisfação e felicidade. Quanto mais malvado Deus em sua consciência, mais você vai se esforçar para conquistar seu favor, fazer por merecer seu amor, e mais obcecado será pela perfeição, enchendo-se de culpas e frustrações. Quanto mais cruel o Deus que ocupa seu imaginário, mais intolerante você será com aqueles que estão de bem com a vida, participando de festas com novilhos gordos e vinhos velhos. Quanto mais legalista o Deus que mora em seu coração, mais você vai esforçar-se a conquistar um amor que já é gratuito. Isso é muito próprio das relações entre pais e filhos. Crianças que tentam conquistar a admiração, o favor e a boa vontade dos pais geralmente são inseguras, infelizes e carregam uma tristeza crônica. Pais desatentos e indiferentes, ou pais cruéis e exigentes, que projetam em seus filhos suas expectativas de perfeição e seus próprios fracassos, mesmo sem perceber, estabelecem condições para o amor. Isso gera uma infância adoecida e, posteriormente, adultos que não conseguem se enxergar como filhos, mas como escravos de um suzerano cruel ou soldados de um general sempre em guerra. São filhos mais velhos que, porque se enxergam como escravos, passam a vida tentando cumprir obrigações e atingir um padrão de perfeição visando a conquistar o amor de Deus. Pessoas que se sentem escravas precisam ouvir a doce voz de Deus dizendo: Você é meu filho, a quem amo e de quem me agrado. Peço a Deus que sussurre a voz dele agora mesmo em seu coração. Ouça ele dizer: Vem, filho amado, confia em mim, eu cuido de você. Deus te abençoe. Um grande abraço pastoral. Em nome de Jesus. Amém. Olá, amigos e irmãos. Está chegando o dia histórico, dia do lançamento de meu primeiro livro. Será no próximo domingo, 23 de dezembro, na livraria da Primeira Igreja Batista em Lote 15. Manhã, às 11 horas da manhã. E à noite, após o culto da noite, às 20 horas, será um prazer e honra poder autografar o seu exemplar.
Detalhe: vamos aproveitar a temporada de promoções da livraria, por isso cada exemplar será vendido por R$20. Deus vos abençoe e desde já, obrigado pelas orações, apoio e carinho. Grande abraço.